eu sou o Goten, esse é mais um vídeo de Cobra Kai. E felizmente vocês novamente bateram a meta de 1000 likes. Claro, vocês bateram bem mais do que 1000 likes. Isso me deixou muito feliz, de verdade. Sério, vocês são incríveis. Mas ó, vamos fazer o seguinte: a meta de hoje é 1000 likes pra sair o próximo episódio da série. Vamos lá, deixa esse like aí no vídeo. Solta o like, cara. Além disso, não se esquece de se inscrever no canal e apertar o sininho pra receber notificação de todos os vídeos de Cobra Kai no canal Goten. E por último, mas não menos importante, o comentário de hoje é: nós somos Cobra Kai. Eu nem acredito que hoje eu tenha um encontro marcado. O primeiro encontro da minha vida. Eu nunca fiz isso, será que vai dar certo? Ah, cara, pode ser loucura, mas é o meu primeiro encontro de toda a minha vida. Ah, acho que ela chegou. Ah, tá bom, vamos lá. Tá, vamos, fecha aqui. Ah, oi, Hayley. Obrigado por me buscar. E aí, onde você vai querer ir, hein? Ah, tem um lugar que eu gosto muito. Talvez você queira ir comigo. Vamos lá, é só botar no GPS. Ah, é, você vai dirigindo, né? Quer ir dirigindo? Eu posso? Pode sim. Ah, tá legal, então eu vou só pegar aqui a minha carteira. Calma aí. Você não tem nenhuma carteira de motorista, né? Não, eu não tenho. Tá legal, vem cá, eu dirijo então. Tá legal, é que sabe como é, né? Como eu vim do Brasil, sabe? A gente só pode tirar carteira de motorista com 18 anos. Não é que nem aqui nos Estados Unidos. Tá legal, agora isso tudo faz muito sentido. Vambora. Não acredito que você quis vir aqui. A gente pode ir pra outro lugar se você quiser. Não, eu tô zoando. O meu pai sempre me trazia aqui. Era divertido. Eu tava com saudade. Sério? É claro. Nossa, Goten, isso vai ser muito legal. É, eu também acho. Vamos, tem mais coisa pra gente fazer. Você sabe que eu vou te vencer em qualquer jogo que você quiser jogar, né? Peraí, o quê? Claro que não, eu sou ótimo jogando. Até onde eu sei, você não era uma nerd. Eu não sou uma nerd, mas eu sei jogar muito bem. Me vê um café. Ah, mais um, pra mim também. É um café brasileiro. Ah, Goten, você tá frito. Você tá me tirando, né? Ah, o quê? Você acha mesmo que pode me vencer num jogo de dança? Ai, ai. Você não conhece o molejo brasileiro. Aê, me dá duas fichas pro jogo de dança. Saindo duas fichas. Você tá frita, Halister. Larusso. Isso é o que nós vamos ver. Eu mando muito. Dessa aqui você não me vence. Do que você tá falando? Você tá péssimo. É, eu te venci. Eu ganhei várias fichas. É, por que não tá saindo nenhuma ficha da minha dança? Ah, não sei não. Acho que eu dancei melhor que você, hein? Aí, com essas fichas, dá pra gente pegar alguma coisa no caixa. Nossa, eu quero muito ver se eu consigo pegar alguma coisa. Já sei. Vamos ver se a gente consegue pegar um café lá ou algo assim. Tá, vamos nessa. Vai lá, vai lá. Ei, a gente quer ver qual prêmio a gente pode ganhar. Dois colares, ou quem sabe até um café. Ah, Goten, eu sei o que eu quero. Eu quero aquilo. O senhor pato tá legal. Mandou ver, esse pato é muito legal, olha a cara dele. É ele mesmo que eu quero, o senhor pato. Ah, você acha que é melhor do que eu nesse jogo? Com certeza eu sou. Olha isso, vou te metendo vários pontos aqui. Ah, é? Mais um ponto de LeBron James pra mim. Ah, é? Então você é fã de basquete? Torce pros Lakers, né? Legal. Claro, minha família sempre vai assistir os Lakers. A gente tem ingresso gratuito lá. Ah, e os lugares são ótimos. É? Bom, a minha família também tem. Na verdade, eu mesmo sou um agente muito rico, tá bom? É que você não sabe, mas eu tenho 5 empresas e também eu tenho que assinar tantos contratos. Isso é muito cansativo. Ah, desculpa, filantropo. Então quer dizer que você é um empresário muito rico? É, isso mesmo. Aí, o que, que você acha de algum dia ir assistir os Lakers comigo e minha família? Na verdade, eu acho ótimo. Bom, primeiro a gente vai ter que ver na minha agenda. Como eu disse, eu sou um empresário muito rico, né? E também temos que ver se os meus lugares não são melhores que os seus, né? Ah, tá. Vamos ter que dar uma olhada nisso. Vai, vamos continuar jogando isso aqui. E você vai perder. Vem, entra aqui, Goten. Vamos tirar umas fotos. Isso é uma cabine de fotos? É, senta aí, vai. Tá legal. Vai, como é que eu sinto aqui? Vai, pronto. Diga X, Goten. X. Você saiu com cara de bobão nessa. X. Ai, você com essa mão erguida aí não tá nada bobona não, né? Ah, mas eu saí bem melhor que você nessa daqui. Tá, então olha essa pose. X. Nossa,
Essas fotos ficaram o máximo. Tá legal, a gente tem que ver como ficou. Vamos lá, eu acho que isso você vai querer saber. Aham, pode falar. O senhor Pato tá querendo saber se... você é melhor dançando ou é melhor no karatê? Ah, claro. É bem normal ele querer saber isso. Bom, já que o senhor Pato perguntou, o meu sensei disse que eu sou o melhor aluno dele. Sério? Uhum. O melhor da turma? É, mais ou menos. O quê? Não, você só pode estar zoando, né? Não, eu não quis. Não. Vai, levanta. Tá bom. Isso, pronto. Aí, quase perto. Aí, ajeita a perna, certo? Aí, perfeito. Você quer colocar a mão no meu quadril? Não precisa não. Pronto, tá certo. Pronto, é mais ou menos essa pose aí mesmo, de karatê. Então não fica triste se não conseguir de primeira! Caraca, Hayley, isso foi incrível! Foi! Sensei, Hayley, acho que esse foi o melhor encontro que eu já tive na minha vida. Bom, tecnicamente não foi um encontro. Tá legal, não é um encontro. E isso não foi um beijo. É, não foi um beijo. Ah, esse encontro foi incrível. Inclusive, tá ficando meio tarde, né? Tô achando melhor a gente ir pra casa. Daqui a pouco os seus pais podem ficar preocupados. É, você tem razão. Daqui a pouco eles vão ficar preocupados, mas... É, quem sabe, né? Afinal, você ainda não me ensinou tudo que você sabe de karatê. Ah, eu sei muita coisa. Você vai ter que pagar, garoto. Eu não vou fazer isso de graça, né? Até parece. Quem são aqueles? Eu não sei, mas acho que não é problema. Vamos lá, pô. Eles não podem fazer nada com a gente. Tem certeza? Eu tenho certeza. Se ele tentar fazer alguma coisa com a gente, você vai entrar em ação, não vai? Então você sabe das coisas, senhorita. Enfim, vamos seguir em frente, como se nada tivesse acontecendo. Aê! Acho que é o babaca do carro. Qual é o plano, mestre? É isso aí. O que, que a gente faz? Simples. Vamos dar uma surra nele até a garota cuspir a chave do carro. Daí a gente pega e dá o fora. Que tal? Ah, pode ser. Essa ideia aí é bem inteligente, né não? Inteligente, bobão. Tá legal, vamos entrar em ação então. Vamos quebrar esse garoto. Aí, galera, a gente pode passar? Com licença? Vocês não vão passar daqui, nem que a vaca tussa. Olha, tecnicamente as vacas tossem. Enfim, vocês não vão passar daqui. Garota, entrega a chave do carro. O quê? Do que você tá falando? Entrega logo essa chave do carro, a gente quer pra gente. Olha bem como você fala com ela! Entrega essa chave logo! Ela não vai entregar nada. Mas você vai ter que entregar muita coisa se quiser sair daqui bem. A voadora que você deu foi maneira, viu? Obrigado. Inclusive, que tipo de karatê kata é aquele que você fez? Karatê kata? Esse é o método do punho, Hayley. Ah, tá. Eu não faço ideia do que é isso. Sensei! Ah, cara, eu tenho que entrar aqui. Sensei! Oi, pessoal. Ah, vocês chegaram cedo hoje, né? Ah, Goten, você não tá ligado. Eu tenho que te mostrar um novo golpe que eu aprendi. É insano. Beleza, Falcão, beleza. Depois você me mostra. Mas aí, vocês viram o Sensei Johnny? O Sensei tá na sala dele, por quê? Ah, por nada não, tem que ir lá. Como é que eu uso essa coisa? Esse telefone é mais velho do que o último pelo da careca da minha avó. Alô? Eu acho que eu não disquei o número ainda. Sensei! Ah, cheguei. Cara, eu tenho que te falar uma coisa. Pera aí, que é isso aqui? Que tipo de telefone é esse? Sei lá, encontrei no lixo. Ah, legal. Pra que você tá usando? Tô tentando me comunicar com uma empresa que... Quer saber? Deixa isso pra lá. Que você quer? Ah, é? E aí? Como é que foi seu encontro? E aí, deu certo? Ah, deu. Foi incrível. Foi o melhor encontro da minha vida. Ela é divertida, ela é esporádica, dá pra conversar com ela. Beijou ela? Sim. Eu beijei. Foi o meu primeiro beijo e... Bom... Foi bem diferente do que eu pensava que seria. Que bom. Você é um Cobra Kai. Não se esqueça disso. Você consegue tudo o que quiser. Ah, sim. E a propósito, eu vou começar a preparar os alunos já. A galera tá chegando, então o treino vai ser daqui a pouco, né? Sim, com certeza.
Mas eu acho que é melhor a gente dar uma pausa naquele campeonato que a gente tá fazendo. Afinal, invadiram nossa aula da última vez, não foi? Ah, você tem razão, aquele cara de cabelo preto lá, que você não gosta muito, não é? Não é que eu não goste dele. Tá, eu não gosto. Enfim, eu preciso fazer uma ligação, Goten. Tá legal, você pode tentar, mas esse telefone aí não parece que vai funcionar. Quieto! Ah, tá bom. Alô? Muito bem, senhor. Aqui é John Lawrence. Gostaria de fazer uma pergunta. Alô? Tá me ouvindo? Estamos te ouvindo, senhor. Faça qualquer pergunta e responderemos da melhor forma. Tá legal. Gostaria de saber se ainda tem tempo de se inscrever no campeonato de Alvaren. De que dojo você é? Cobra, Kai. Tá legal, Falcão. O que você quer mostrar? Que eu realmente ainda não entendi. Ele quer mostrar alguma coisa maneira. Tá legal. Segura aí. O que você vai mostrar pra gente? Quer ver mesmo? Então se prepara. Uou! Nossa, isso sim é surpreendente. Fica quieto, alto-falante. Isso sim é bizarro. O que você vai falar pra sua mãe, Falcão? Calma aí, Vermelhinho. Eu não tô acreditando que ele fez isso. Eu vou ficar sem tirar a camisa até o fim da escola. Ou até a faculdade. Talvez até depois disso? Você é louco, cara.